E aí galera, tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Schuder, voltarei para a pista com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo, já carregado. Anteriormente em Blue, esse Mustang é o próximo carro que irei desbloqueá-lo. Esse grupo de eventos é o próximo que também irei desbloqueá-lo. Estou no nível 7 de fãs, com 15% do jogo completado. Um jogador, modo carreira. Agora galera, vou jogar esse terceiro grupo de eventos. Vejam que ele ainda está intacto. E eu vou começar a jogar esse primeiro evento, que é a corrida. Bora continuar. These are fan demands, and you're gonna see these on the track in some events. Trigger it by driving through it, and you'll be given a task. The faster you complete the task, the more fans you'll earn. Complete the task with as many fans as you can. Every fan you earn will be added to your fan score. Remember, earning fans will help you progress through Blur. Novos objetivos dos fãs. Só tem esses 5 carros disponíveis no momento. Que miséria. Vou jogar com essa carroça não. Apesar que eu poderia ganhar com facilidade jogando com essa carroça. Vou jogar com esse mesmo carro que apareceu na cena que acabou de rolar, que é o 350Z. Bora pra pista. Centro de Los Angeles, 3 voltas. Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Bora representar a 350Z. O Mustang aqui. Vai pra lá. Nossa, ele disparou. Que absurdo. Não tem aqui meu carro, não. Aí tem um boneco aqui. Aí o objetivo dos fãs. Tem que largar o asco com essa bola vermelha ter ligada. Já completei o primeiro objetivo dos fãs. Agora eles estão mais exigentes. Aí um carro explodiu. Ficou pra trás. Deixa eu pegar. Peguei. Agora tome. Para de derrapar, carro. Isso não é hora de driftar, não. Ai, não deixaram eu pegar a bagaça. Ai, me tecaram. Ainda passei pelo checkpoint. Meu carro vai explodir. Tô em último. Voltei a ficar em último. Que absurdo. Deixa eu passar aqui. Preciso pegar a ferramenta para poder regenerar meu caramba. Tá aqui, peguei. Opa, que um boneco aqui. Objetivo dos fãs. Colisão com o Nitro. Vou colidir com quem? Colidir com um carro na minha frente. Tô passando. Qual é a Charger? Não sei se é o Charger ou se é o Camaro antigo. Tá aqui na minha frente. Um dos dois que são antigos. Aí, largou o aço ali na minha frente. Aqui na minha frente. Tomem. Tô em quinto. Pra quem estava ainda há pouco em último lugar. Aí, impacto. Com esses projéteis. Fazendo driftagem. Driftei. Tequei, que lindo. Toma. Aí. Não acertei. Aí ultrapassar com o Nitro. Deixa eu pegar esse Nitro aqui. Esse outro Nitro. Passei, dois ainda. Estou em primeiro. Isso aqui é bom. Tirei onda. Não me acertaram. Isso. Acertaram, atiraram o projeto em mim, mas me erraram. Tô na segunda volta. Que curva linda, maravilhosa que eu fiz. Posso me empolgar não. Ai, deixei de pegar o escudo. Isso, me mire, mas me erre. Isso, ai, eu esqueci dessa curva, galera. Vocês também nem me avisaram.
Toma, vai pra lá. Isso, empurra ele. Toma o teco. Ah, ele pegou e usou também. Só acho que não me acertou. Vai tomar. Se não usar o escudo. Tomou, avisei e decolou. Que lindo. Isso, é isso que eu queria. Era isso que eu queria, melhor dizendo. Não posso dar mole, galera. Tô em primeiro. E última volta. Velocidade. Isso. Potenciador de velocidade. Dá no pé. Deixa aqui na curva. Deixei. Parti. Fui olhar pra trás. Ah! Para de derrapar, cara. Aqui tá passando que nem uma bala. Não. Usei. Que beleza. Me teque não. Última volta. Última volta, melhor dizendo. Ai, me equivoquei, galera. Última curva, melhor dizendo. Me empolguei na fala e venci. Em primeiro lugar, galera. Que beleza. Confesso, galera, que esse evento foi bem difícil. Mas consegui vencer. Nossa, ganhei bastante pontos. This is Crash and Burn. And here, Drake calls the shots. He likes to play rough. So you're gonna have to play rough too. Fight hard and defend yourself at all times. Ué, Hammer. Ah, é o novo grupo de eventos. Que eu tinha dito que iria liberá-lo. Vou continuar jogando esse terceiro grupo de eventos, que agora é destruição. Vou com qual carro? Vou com 350 Z Nismo S Tune. Bora voltar para a pista. Porto de Los Angeles. O objetivo principal de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Bora representar também o 350Z. Laguaço. Isso, ai, beijei a bola vermelha. Ele destruiu o carro. Ele deixou a bagaça da bola vermelha pra trás. Outra aqui também deixou, mas deu tempo de desviar dela. Da bola vermelha. Acertei ninguém. Tá acabando o tempo, bora. Faz logo essa curva. Acertei. Aí deixaram um teco pra trás. Deram um teco pra trás. Errei geral. Que absurdo. Tô ruim de mira. Ai, acertei agora. 10 segundos, 9. Vai. Agora sim. Tô bom de mira. Ai. Quase que acertei lá. O bichinho que tava fazendo a curva. Tô com 67 pontos ainda. Não, beijei não. Ai, beijei. Tentei passar pelo cantinho, mas não deu. Tô com 80 pontos, faltam 40. Beijei isso não. 93 pontos. Acabou o tempo. Vai, vira lá o carro. Aí, errei tudo. Vou perder, galera. Vou deixar de chegar em primeiro lugar. É isso mesmo. Vira lá o carro. Ai, passei, galera. 129 pontos. Ah, agora pode acabar à vontade. Superado. Venci, galera. Mais um evento em primeiro lugar. Que beleza. Esse evento foi emocionante. Terceiro evento, também é corrida. Ah, são os mesmos 5 carros. Cada evento tem os modelos diferentes de carros. Não, vou com PTS, com o pé. Bora representar. Brington, não sei se a pronúncia está correta, galera. 3 voltas. O objetivo principal,
de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Esse é bem pequeno. Esse deveria ser bem mais difícil, por ser mais curto. Ah, o Mustang passando aqui, que nem uma bala. Passou já. Vou deixar nada pra mim, ó. Ai, pelo menos consegui pegar um escudo. E agora poder conhecer essa pista. Ah, os caras estão se matando. Isso, se matem na frente. Enquanto isso, vão passando vocês. Tomem! Geral! Espalhei geral. Aí, fui pelo... por onde o bonde foi. Tô passando. Pelo menos querendo passar. Ai! Girou. Deu cambalhota. Deixa eu pegar. Não, não era isso que eu queria pegar, não. Aí, objetivo dos pães. Impacto com o projeto. Completei. Não ficar me preocupando, galera, em cumprir esses objetivos dos fãs, não. Eu tenho que me concentrar na pista. Não posso me concentrar e ficar lendo essas bagaças. Acertei. Dei no teco. Joguei a bola vermelha pra frente. Segunda volta. Deixa alguma coisa pra mim. Deixou. Sai da frente. Tô em quinto, me detonaram. Oitavo, que absurdo. Toma, te detonei. Joguei a bola vermelha pra frente. Escudão. Ui. Alcance 135 metros. Ah, eu tive que frear, galera, pra fazer a curva. Então eu não consegui completar, não. Sabia, tive que frear. Não, não. Pode beijar aí o escudo. Tô em quinto e sexto. Tava em quinto. Que absurdo. Isso. Detonou o cara lá. Toma. Ai. Fica paradinho. Fica parado. Facilita a minha vida. A água tá dificultando correr com o carro. Ai, quero isso aqui. Toma, decolou. Opa, descarta. Descartei. Completei. Esperei fazer a curva para poder completar. Tô em segundo. Ah, é a última volta. Ah, tô em primeiro agora que eu vi, galera. Não tinha visto que eu tinha passado o primeiro colocado. Não, joga essa bagaça em mim, não. Isso, beija aqui, ó. E venci. Beijei, fez beijar o meu escudo. A bola vermelha tá ligada e venci com moral. Que beleza. Mais um evento em primeiro lugar. Três seguidos. Mas está bem mais difícil, galera. Opa. Ah, é o próximo nível de fãs que eu ia alcançar, galera. Alcancei agora. Tinha dito que eu tinha no início. Liberei um carro, mas outro. É, tinha dito no início. Me equivoquei, galera. Ao ter dito que eu já estava no sétimo nível de fãs. Na verdade, eu estava no sexto ainda. Cheguei no sétimo agora. Ponto de controle. Ai, tem esse... esse louco. 24. Esse Nemesis. Maneirinho. Deve ser pesadão. Ah, o Corvette C3. Antigaço. Vou com o primeiro. Que é um carrinho mais neurótico. Bora, carro. Vê se representa. Unboy. Objetivo principal. De fãs. Corrida dos fãs.
E o circuito, ele é bem grande. Ah, já joguei nesse evento já. Nesse circuito. Opa! Ah, deixei de pegar o bagulho ali. Fui na fome pegar aqui, ó. O potenciador de velocidade. Oi! Pega! Ai, não peguei! Que bagaço! Comecei jogando mal! Tem que me recuperar! Opa! Decola! Uou! Pega! Peguei! Tem dois! Pega isso! Tô em segundo! Pega, pega! Isso! Mais isso! Aqui era bom carro off-road! Tem mais estrada do que pista com asfalto! Ai, deixei pegar lá o... mais um potenciador de velocidade. Ah, esse, galera, não devo chegar em primeiro, não. Tô jogando mal pra caramba. Vai, carro. Fica paradinho. Facilita a minha vida. Ah, não. Não vou conseguir passar por esses checkpoints, não. Ai. Fechadão. Consegui passar pelos checkpoints. Checkpoints. Aqui, mais um potenciador de velocidade. Bate, mas continua correndo. Dá no pé. Pega. Tô no vermelho. No caso, em quinto lugar. Não, em segundo. Ai, beijei, galera. Ai, por essa eu não esperava. Que bagaça. Ali eu assinei a minha derrota. Vai, decola. Isso, uou, mas não de lado, de frente. Aí peguei o potenciador de velocidade, sem querer. Mesmo de ladinho. Não peguei o bagulho, pensei que teria pego. Ai, tô em primeiro. Pega aqui. Ai, é pra ter ido pra direita. Pega, pega, pega. Isso. Lembrei que tem aqui um cantinho. Mais um aqui. Tá acabando o tempo, vai. Não peguei, o carro balançou muito. Sambou. Vai, baixa, mas continua correndo. Mas não faz isso, carro. Vai, dá no pé. Tô desesperado, galera. Quero vencer. Não peguei. Usei o freio de mão ainda pra poder pegar. Não peguei. Dei mole. Ah, ali foi a concretização da minha derrota. Em segundo lugar e terceiro, galera. Dei mole. Mas passei. Não tem problema, não. Ai, dei molinho, galera. Na última volta, na última curva, acabei vacilando. Agora vou jogar esse evento aqui, que também é a corrida. Ah, os mesmos 5 carros. Vou contigo. Bora pra pista. Barcelona, Gracia. 3 voltas. O objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Essa pista eu não conheço. Será que é uma gracinha essa corrida?
Agora tô em 13º. Também o total são 15. Ah, fiquei em 15º. Normal ficar em último. Aí tinha um bonequinho ali. Objetivo dos fãs. Deixa eu pegar esse escudo. Safado. O Mustang pegou. Ah, não sei se eu vou conseguir passar por todos os checkpoints. Todos os checkpoints, melhor dizendo. Ah, deixei de pegar o potenciador de velocidade para poder passar pelo checkpoint. E voltei a ficar em último. Ai, é no lado direito ali. Que bagaça. Ah, não vou me preocupar em pegar isso não. Passar por esse checkpoint. Ai, atirei no bagulho que tava parado ali. Colisão com o carro. Tem nenhum carro na minha frente para me poder colidir. Tem isso aqui. Colidir. Mesmo ele usando o escudo. Sai, poste na minha frente. Estava arrastando o poste. Já estou na segunda volta. Ai, me acertaram na curva, safados. Deixa eu pegar esse potenciador velocidade disso. Sai da minha frente. Esquece isso. Quero pegar potenciador de velocidade disso. Dá no pé. Só vai ter só mais uma volta só. Impacto com mina. Toma! Deixei a mina pra ele e ele beijou bonito. 12º. Vai atrás de alguém. Acerta isso aí. Isso, beijou bonito. Beijou não. Aí, outro decolou, explodiu. Tu tá explodindo, chega perto de tu. Vou te detonar, última volta. Deixa eu chegar perto de tu. Aí me tecou, safado. Nitro com nitro limpo. Que isso? Ah, esquece isso. Aí passei por dentro do carro, ainda bem. Ele tava piscando. Toma! Vai pra lá! Não quero beijar isso não! Potenciador de velocidade isso! Bora! Tô em 7º! Ai, tem um carro aqui embaixo! Tô em 6º, vai! Para de derrapar carro! Ficou deslizando na pista, não deu! Falhou, galera! Não deu pra fazer a curva na moral! Perdi, primeira vez que eu não consigo chegar entre os 3 primeiros, galera. Vou jogar com esse carro não. Vou com 350Z. O TTS tem tração nas 4 rodas. E para fazer as curvas é bem pesadinho. Não é bem pesado, é bem como se a direção dele fosse dura. Já o 350Z, a direção dele é mais maleável, mais flexível. É até melhor poder driftar. Opa, 2 Mustangs, um em cada lado. Os dois me passaram que nem uma bala. Tô passando. Olha lá. O Mustang estava virando o carro dele e se recuperou e deu no pé. Quero saber disso não. Quero saber de vencer. Tô passando. Olha lá. Decolou. Decolou não. Avançou. Errei geral. Não. Ainda bem que não beijei aquilo. Vou pra cá. Tô em 5º. Vai, carro. Para de deslizar na pista, na curva. E aí, irmão gêmeo? Tô em 4º. Tô chegando. Aí não peguei o bagulho. Aí tomaram lá. Tomei também.
Errou. Toma, irmão gêmeo. Se lascou. Ai, não queria pegar isso. Isso é muito ruim. Tomou. Tem como jogar essa mina pra frente? Tem um bagulho aqui bem aqui na curva. Ah, desgraça. Ai, fiz ele beijar? Não, não fiz. Ele fez meu carro virar totalmente pro lado oposto de onde eu queria. Toma, irmão, gente. Ah, isso não. Não queria pegar isso. Tô em terceiro. Ah, usou o escudo, safado. Isso aqui é bom? É. Vai, acerta ele. Tomou. Que beleza. Mas ele não para de correr. Tô em segundo. O que isso aqui faz? Ah, galera, cheguei em segundo, mas consegui prosseguir. O primeiro disparou, ele sumiu na frente. Não tinha como alcançá-lo. Agora esse evento, ponto de controle. Vou com esse carro aqui. Nemesis Off-Road, pra ver se ele é bom. Bora pra pista. Porto de Los Angeles. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Vê se representa o Nemesis. Qual lado que eu vou? Ah, ele tava escondido. Já vai acabar tendo o tempo. Que miséria. Que absurdo. Ai, caminho que eu não conheço. Não conheço essa pista, não. Ai, freia, meu filho. Tive que usar o freio de mão. Que o danado não freava. Carro pesadão. Uou! Vai acabar o tempo, miséria. Ai, beijei a quina e mergulhei. Ai, fui tomar um banho, galera. E o trem? Os vagões lá. A locomotiva. Vou por esse lado agora. Aqui o escondidinho. Bate, mas continua correndo. Vai, decola. Ah, é pra ter pego aqui, aquele bagulho lá. Ah, carro. Assim que aterrizou, ele quicou. Vai acabar o tempo. Não peguei aquele outro. Vira, carro. Tô fusão, foi de mão. Vira logo. Aí, dois. Usa. Bate, mas continua correndo. Não cheguei nem uma vez em primeiro lugar. Só chego no máximo em segundo. Ai, beija não. Ai, pensei que ia beijar de novo no mesmo lugar. A mesma quina e mergulhar de novo. Ah, deixei de pegar ali o bagulho.
Tô em terceiro. Ai, esqueci de novo pegar esse bagulho. Cheguei perto, mas não peguei. Ai, não peguei. Potenciador lá. Potenciador de velocidade. Não peguei. Ai, também não peguei. O carro é muito pesado, velho. Não deixa eu fazer virar pro lado direito. Quando eu viro, vai com atraso. Vai, decola. Isso. Beijo aí. Mas continua correndo. Ah, galera, cheguei em terceiro. Que vergonha. Mas avancei. Vou subir de nível. Subi. Agora eu tô nível 8 de fãs. Liberei mais um carro, Supra. E H2. Liberei esse novo grupo de eventos. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com a continuação dessa gameplay. E irei jogar esse novo grupo de eventos que eu liberei. Tamo junto, galera. E até lá. Uh-oh.